diagonal também? É. É estrela. É só você. Só a gente. Mônica, quer entrar em diagonal também? Thank you.
acabou, pô. Não vê?
gente, ele é campeão. Essa foi a apresentação da fanfarra municipal tradicional de Alagoinhas do 5º campeonato de bandas e fanfarras da Bahia. É mesmo promovido pela AFAB, Associação de Fanfarras de Bandas da Bahia, e tem o patrocínio da Prefeitura Municipal de Camaçari e apoio da Nova Mirão Instrumentos Musicais e ADS Serviços Gráficos da Informática. O concurso de bandas e fanfarras da Bahia. Da Prefeitura Municipal de Camaçari. O governo da reconstrução. Olha que não possamos...